Bom dia, seu Gersoni. Tá bom? É aqui que você mora? É aqui. Oh, eu errei várias vezes antes de chegar, viu? Ah, é? É. Mas o Kleber não veio? Não veio junto? Não, o Kleber não veio. Porque tinha que trabalhar. Sabe o que? Ele deu a localização no GPS, eu vim pelo GPS. Então tá certo. Mas o senhor veio, tá bom. Ô, seu Gersoni, eu vim aqui porque me falaram que o senhor faz uns inventos diferentes, assim que o senhor nem precisa de energia elétrica comprada. Ah, não, eu fiz. Faz tempo. Ah. Ela já faz de 24 de maio de 75, agora 24 de maio, agora fez 45 anos que eu tenho isso aí. 45 anos? É. E o que que é? É uma rodinha d'água que o senhor carrega um... Eu vou mostrar tudo pro senhor aí. Ah, legal. Tudo. O senhor é nascido aqui, não? Eu sou nascido aqui, 1 quilômetro, papai, perto do Porcão ali. Aham. Uhum. Como é que chama o bairro aqui? É Gostão. Grotão. Grotão. É, porque é um grotão mesmo, né? É grotão aí, ó. Serraiada, é. Serraiada aí pra trás. É daí lá que vem a água que move. É de cima aqui que vem a água da serra aí. E com quem que o senhor aprendeu a fazer esse negócio da captação da água? Ué, eu desde a idade de... Da idade de 8 anos, uhum. 10 anos, eu já tinha vocação de fazer uma rodinha d'água, um mojolinho. Mas o senhor via, né? Funcionando, né? É, daí a minha mãe até ficava brava comigo porque... Ela viu mexendo no brejo lá, falava, vem pra dentro. E fazia pra dentro, eu fugia dela. Já ia fazer rodinha d'água, mijolinho, uns brinquedos, sabe? Sim. Daí, eu passava aqui caçando estilinho com a criançada, mais ou menos assim, com uns 10, 12 anos. Eu falei pra eles, ó, um dia se eu casar, eu vou morar aqui, eu vou fazer 11 ninhos de luz pra mim aqui. Eu tinha 10, 12 anos caçando estilinho. Eles falavam, o que que é isso? Eu falei... Eu vou fazer. Olha, não é que deu outro que eu casei e vim morar aqui e fiz o que eu pensava lá atrás com 10 anos. E onde que o senhor arrumou os meios para fazer isso? Teve que comprar, né? Eu ganhei um pouco, comprei um pouco. Aham. Uhum. Se for que eu fosse numa máquina de porvir, velha aí aqui. Vou falar velha porque eu sou caipira. Numa máquina de porvir, velha aí eu apontava, e esse eixo? E essa polia? Tô vendo barato, outro, ah, eu te dou pra você. Então fui assim e acabei montando as coisas. Mas alguém ensinou o senhor? Como é que o senhor... Não, meu pai antigamente, ele tinha um moinho lá, sabe? Muito ruim, sabe? Com pedra e tudo. Perto do meu era bom, mas perto do meu hoje é muito ruim, era sabe? Era fraquinho, é. Porque ele, o tempo que ele moía lá no milho e no mundo de pedra, o tempo que ele moía lá uma lata de milho, vamos supor que ele gastasse lá o dia inteiro para moer uma lata de milho. Sim. Eu moio com uma hora e meia uma lata de milho. Quer dizer que a produção era muito maior. Nossa, muito. Era uma roda de quase 3 metros de altura. A minha tem 70 centímetros. Uhum. Quer dizer que o tamanho não é documento. Tamanho não é documento, né? O que, que é? Velocidade? É, porque é bem arrumadinha. É bem arrumada. Ainda os outros chegam aí e perguntam pra mim assim, a gente até tem vergonha de falar, mas fazer o quê? Tem que falar, né? Quem ajudou você aqui? Nem meus filhos, quando eu fui aqui pequenininho, eu tenho dois rapazes e uma mulher, sabe? Ninguém ajudou aqui, é Deus e eu que não tenho uma ideia de ninguém. Mas um engenheiro, e o estudo seu? Foi estudo meu. Estudo meu, aquela escolinha que teve ali, que eu tive uns 6 anos, não passava de ano. Principalmente a matemática. Principalmente a matemática? Matemática, que é uma coisa, a matemática que precisa, né? Pois é. A matemática que precisa. Daí eu ando a brincar com a turma, que vem gente de todo lugar aqui, gente sabida, gente de todo lugar. Uhum. Eu chego com também assim, primeiro que veio foi dois engenheiros de Itajubá, a primeira vez que o PTV veio aqui, passou uma semana, os dois apareceu aí. Uhum. Até quando chegou lá na rodinha, lá ali, que eu mostrei preso as coisas, eles pegaram e falaram pra mim assim, puxaram pra camisa assim, por trás, e falaram pra mim, uns mais ou menos uns 30 anos, outros 40. Os dois primeiros engenheiros que veio aqui de Itajubá. Lá atrás, quando o PTV, eu tendo um apagão. Sei. Eu tendo um apagão. Lembro. É, porque a energia, passou né? Passou uma semana, mais ou menos, eles vieram aqui. Lá de Itajubá, aí chegou lá em cima ali, eles falaram pra mim assim, qual é o estudo seu? Eu falei, pelo estudo meu, pra fazer isso aqui tem que ter estudo. Eu falei, não, estudo meu assim, isso aqui é matemática. Eu falei, é matemática? E ele falou assim, é matemática? Daí eu falei pra ele, então a matemática que eu tenho é essa. Eu ainda brinquei com ele assim,
Olha a matemática jeito que é minha. 5 com 5 eu sei que é 10. Se pôr mais 3, mais 1, mais 2, mais 9, mais 8, eu faço a conta assim. Mas dá um tempo pra me encontrar no dedo. Não é assim de responder dentro de meio minuto, não. Dá um tempo que eu contar. 10, 20, com mais 8, com mais quanto. Não tem matemática. A continha eu faço, sim, continha, mas a matemática eu não sei nada pra dizer. Só demora mais pra fazer só, né? É só com ditado. Pensando e fazendo. Uhum. Até o dia que a Renatinha teve aqui a Record, você achou, viu? Sim. Ela falou lindo. Dá um que saiu essa ideia, até escreveu no livro aqui. O senhor também vai escrever no livro. Opa. Todo mundo vem escreve no livro. Aí. Ainda escreveu um sinal no final. Prendi mais uma coisa. Que eu falei, é pensando em fazenda. Ela põe no livro ali. Prendi mais uma coisa. Pensando, a Renatinha lá da Record. Uhum. Pensando em fazenda. Prendi. Pensando em fazenda. Eu falei, eu penso e faço. Nunca errou, é difícil. É difícil. É difícil errar. É difícil. Apesar que é errando que aprende também. Uai, se eu errei ali, se eu errei uma coisa ali, mas na segunda vez eu não faço mais. Eu já falei, ou tem que voltar isso aqui, ou tem que aumentar essa polia, ou tem que voltar essa polia, ou tem que minguar ela, ou aumentar ela, e desse jeito foi. Como de tal, eu quase não erro. Uhum. Eu quase não erro. Faço tudo assim, certo, que funciona certinho. Ô, seu Garzoni, o que mais que o senhor fez assim de invenção na sua cabeça? O que eu vou fazer mais? Não, o que o senhor já fez. O que eu já fiz? É. Olha, primeiro, pra contar a história certinho, eu tenho um livro, um caderno, escrevendo minhas histórias, tudo tá ali. Quem que escreveu? Eu tô escrevendo. Ah, o senhor que escreveu? Dei que eu comecei a primeira tarefa que eu tirei com 13 anos de idade. Aham. Uhum. 13 anos eu tirei a primeira tarefa. Então, vamos contar essa história aí, que eu quero gravar essa história aí. É essa história que eu quero mais. É 13 anos que eu tirei a primeira tarefa ali, ó. Até eu morar na Cachoeira, chamava Kim do Nil, tratava de tio Kim. Ele pagava o senhor por dia? Daí meu pai falou assim, hoje eu não falo, hein, só assim hoje. Hoje se cava uma enxada nova pra rapaziada hoje, em vez de pegar a enxada, eles jogam fora, né? Meu pai cavou uma enxada pra mim no sábado, toda hora ela uma enxada novinha. Porque tem a 4 libras, 2 libras, vai minguando. Pai, vou comprar pra você de 2,5, de 3 libras, porque é menor. Porque eu sei que é criança, tinha tarefa, tinha tarefa ali. Até o homem ia morar na Cachoeira, tinha o sítio ali, que hoje morreu, tá lá atrás. Ele chamava Quim do Nil, até tio Quim. Eu nunca acreditava, no sábado de tarde, meu pai acabou enxada pra mim, trabalhar na segunda-feira. Toda hora lá pegava enxada, tinha vontade de trabalhar, não tinha jeito. Eu vim, quando foi segunda-feira, cheguei e mediu tarefa pra mim. Ele mediu 20 braços. Você sabe o que é braço, né? Quanto que é uma braça? Uma braça é 2 metros. 2 metros. É. Então dá 40 metros. 40 metros. Aí vendi, eu fico com uma estaca aqui, outra, o quadro. E falei, minha só tarefa é essa aí. Capinar mandioca. A mandioca tá dessa altura. Assim, que é a coisa mais bonita, a mandioca. Uma terra fraca, uma terra podre. Primeira vez que tinha plantado mandioca. Uhum. Não tinha essa terra baquear, não tinha nada. Uhum. Não existia baquear. Hoje tá essa baquearada aí, né? Eu falei, o Tchuquinha. Mas já tá aí, Tchuquinha. É aqui do Nilo, tratar de Tchuquinha. Eu falei, Tchuquinha, mas essa tarefa aqui pra mim é muito grande, eu não tiro, olha o tamanho do quadro. Ele falou assim, não, eu vou explicar pra você um negócio aqui. Eu não sei se você conhece aquele carrapicho carneiro. Conheço. Carrapicho carneiro, ele dá um pé grosso, com essa grossura assim. É. Se ele for pra mim, eu vou explicar pra você, você vai tirar logo a tarefa. Por quê? Você conhece? Eu falei, conheço o carrapicho carneiro, sei o que é. Então, ele tá lastrado no vão da mandioca. Pra lá e pra cá, ele vai lastrando. Então você pega no pezinho dele, corta, não rasta não. Você pega ele, ergue e põe no capinado. Aquele lugar não precisava capinar não, porque estava limpinho. E de jeito eu fui cortando o pé e puxando não, erguendo para não quebrar a mandioca. Uhum. E pondo para trás. Cortando. E aí quando foi 2 horas, eu tirei a tarefa. Antes da horta, é? Foi um sonho para mim eu ter tirado a primeira tarefa. Que legal. Ah, para mim, aí eu não falei para você. Porque aquele lugar que o rapicho está lastrado, ele abafou, não abafa, se mata. É, isso. Então ele falou, se você não rasca, quebra a mandioca. Uhum. A mandioca está dessa altura, está até roxa de bonita. Então eu pegava lá no pé do rapicho carneiro, pé grosso, cortava com a enxada, erguia devagarzinho, tirava do meio da mandioca, punha para trás. Foi 2 tempos que tirei a tarefa, foi a maior alegria minha. Agora hoje eu tenho neto de 22 anos, a rapaziada mais nova hoje. Se cavar uma enxada presa,
Eles jogam fora, eles não querem saber de enxada trabalhar, não. Pra mim é de enxada, hoje acabou o negócio de enxada mesmo. Olha, eu entrevistei um senhor antes de ontem, ele falou a mesma coisa que o senhor tá falando. A turma de hoje não tem coragem. Não tem coragem, mãe. Não coragem. De primeiro se encontrava aqui no grotão, tinha bastante gente, hoje tem pouco, porque o povo morreu um tanto, o outro mudou, foi pra cidade, né? É. Aqui tinha bastante gente, tá restando pouquinho. Se eu encontrava nesse pedacinho de caminho, 10 homens de canchar nas costas, hoje só não encontra um. Hoje só não encontra um enxadeiro mais, acabou. Nem pagando. Não. E isso mesmo não. Ninguém levava relógio pra roça, não. O relógio era o suor. O suor tava lá no ar do morro, os enxadeiros já tava na casa do meu pai quando eu era um molequinho. Já tava com a enxada debaixo do queixo assim, falando: ô, seu Zé, onde é que nós vamos trabalhar? Ele saía lá, tinha um cachorro muito brabo, ele levantava madrugada pra amarrar o cachorro. Madrugada, meu cachorro chamava Leão. Madrugada, né? Amarrar o cachorro um pouco. Chegava aquele povo, ou bom de serviço, ou ruim de serviço. Ô, seu Zé, nós vamos trabalhar em lugar. Era assim, eles falam que eles falam assim que o povo hoje judia do. O patrão judiava do camarada. Porque não tinha relógio, o relógio era o suor, né? O suor estava aqui, tava. Enquanto o suor não estava lá no ar da serra, lá entrando, era a hora de ir embora. Então hoje eles falam que hoje mudou. Hoje em vez do patrão judiar do camarada, o camarada está ajudando o patrão, porque hoje é até 2 horas, estão tudo indo embora. E já ganhou lá os seus 70, 80 conto. Tá nesse preço aí agora? Tá nesse preço. Mas acha camarada ainda? Aqui não tem um. Aqui não acha, né? Não. É. Aqui às vezes se eu precisar de um que eu vou na cachoeira, nem sei como de tal, num beldinho da rua lá, que é bom de serviço. Olha, ele ainda fala, eu vou, mas, então tem outro. Eu vou, mas se vem buscar o de carro, ou vem buscar de charrete. Antigamente, a minha mulher mesmo trabalhou longe com o pai dela. Saí de casa 3 horas para chegar no serviço com o pai dela. Lá no Ribeirão Pequeno, é longe daqui lá, da cachoeira lá, que era da cachoeira. Antigamente ia de a pé. Moça, a pé, voltar de a pé. É. O pai dela levantava 3 horas para arrumar o almoço para poder ir trabalhar. E esse tempo o senhor tinha sapato, seu Germano? O senhor tinha sapato esse tempo? Eu tinha um sapato de meu pai, tinha um recursinho. É. Aqui tinha o povo que trabalhava, aqui as moças, aí foi o senhor, tinha bastante gente aqui. Sim. As moças iam pra cachoeira, os rapazes, sabe o que eles faziam? As moças punham um chinelinho velho no pé e os rapazes descarço punham, como tá, não tinha a bolsa, não tinha nada. Era o bornazinho que falava, né? Borná. Punha o sapatinho no borná, levava um trapinho junto, chegava lá na chegada, lá tinha o tal de Zé Borges lá, que hoje mudou a cachoeira, uhum. E tinha um matinho lá, uma estrada de terra, e enfiava o sapatinho velho lá no mato lá, as moças, enfiavam lá e pegavam o trapinho, passavam no pé as moças, os rapazes, e calçavam aquele sapato, ia na missa, voltava, os rapazes faziam a mesma coisa, as moças pegavam aquele sapatinho velho, enfiavam no pé, e os rapazes, se tivesse de pé, pegavam, dobrava a carça, né? Dobrava a carça até no joelho. Ainda tem outro conto pra isso aí, isso é verdade, não é mentira. Aconteceu comigo, eu tinha um sapato, mas andava mais ele descalço. E quando a pessoa vinha, que estava com seu sapato novo, que era só para ir na festa e voltar, o que acontecia? Se desse um tupicão, arrancasse a cabeça do dedo, falava assim: o sorte eu não estar com meu sapato novo, que nós estragava o sapato. Essa é boa, viu? Isso que eu tô falando, senhor, não é mentira não, porque aconteceu comigo. É. Ô, sorte, eu tá com o meu sapato, sem o sapato. Arrancar a cabeça do dedo, falava, sorte, eu tô sem o sapato. Se não, tinha solado o meu sapato, estragado. Olha só. Agora, oi, pessoa, compra um sapato novo, já vem e nem não tira. Se abusar, vai trabalhar um pouco, já vai com o sapato novo, não tira. É. Eu ainda tô nessa ainda. Não que eu ande descalço. Não anda mais, calma. Não anda não, mas eu tenho meu sapato ali. Chegou da cachoeira, da cidade, eu tiro, tá guardado, acabou o calçado veinho. Agora o povo de hoje, não, se comprar um calçado novo lá, já vem, já fica com ele
O dia inteiro aí. O senhor já não quer, quer receber a pessoa ali? Não, ou... não vou não, minha, vou bem na minha mulher com ele. E vem vender ali uma laranja, umas coisinhas ali. Tá certo. Ô, seu Gerson, eu tô vendo que tem esse chifre aqui. O que é isso aqui? Chifre do quê? Isso aqui é um chifre de um carneirinho. Carneiro, né? De um cabrito. Ah. Que eu andava com ele na charretinha aí. E o senhor guardou por quê? Ele deu. Primeiro tem um outro que eu vou mostrar pro senhor depois. Tá. Então é uma beleza aqui, ó. Eu inventei uma charretinha aí. Então eu pego e vou na. E vou na cachoeira, na praça, andar com a criançada. É Natal. Sabe por que eu perguntei? Porque chifre de carneiro é remédio, né? Remédio. Só que tem que esse aqui, eu não posso usar ele, porque eu não sei, deu pneumonia nele. Ah, quer dizer que não é boa coisa, é? Entendi. Não pode usar, né? Pode ser que seja doente, né? É, pode ser que a gente não sabe, né? Tá certo. Dá certo. Quer vir pedir bênção? Vou aqui? Pode vir. Pode aparecer no vídeo? Pode. Aí, ó. É a minha netaiada. É a netaiada, né? A família mora tudo aqui em Roda, não? Um mora aqui e o outro mora ali. Quantos filhos o senhor teve? Eu tenho cinco. Dois homens e uma mulher. Mas tá tudo aqui, não? Estão chegando aqui agora, eles vêm passear hoje aí. Ah, vem passear? Vem só, senhor, tá bom? Vai lá, vai pra lá. Tá bom? Tá bom? Vamos dar uma volta por aí? Vamos? Vou mostrar as coisas suas? Vamos. Mostrar os animais, que eu vi que tem porco ali. Tem porco? É. Se eu quiser ir lá na usininha primeiro, né? Vamos na usina então, onde o senhor quiser. Vamos. O senhor que sabe. Vamos. O senhor que manda aí. Vamos. Aí vamos sim, ó. Senhor Gerson, vou aproveitar, como que é o nome completo seu? Não, mas pode ir andando, nós vai falando. O senhor quer que eu conte a minha história do meu nome, senhor, não? Quero. Meu nome foi assim. Na hora de batizar eu lá, tinha um padre na cachoeira muito bom, mas que é padre antigo, brabo. Sei. Chegou lá, e tinha uma família ali que não gostava da família, do meu nome, sabe? Sempre se encrencava. Deixa eu falar pro senhor que é verdade, que eu lembro. Depois que eu fiquei mocinho. Chegou lá, meu pai queria batizar eu por Gerson Sebastião. Ah, mas Gerson. O padre não aceitou. Eu pensei que Gerson era sobrenome, não. Não, é? Vai escutando, deixa eu ver. O padre não aceitou, meu pai até bateu o boco com ele. Falou, padre, o filho é meu, eu tô pondo o nome que eu quero. Não, não aceito. É, não aceito? Meu pai falou assim, então tá bom. Só que lá na igreja ficou pro Sebastião Gerson, mas lá no cartório, o que vale é cartório, documento, né? Meu pai pôs Gerson Sebastião, ficou o contrário. Então meu nome é Gerson. É Gerson. Lá na igreja Sebastião, mas lá no cartório é o que vale no documento, é Gerson Sebastião. Mas que... Meu pai na Foloncinha quer mostrar pro padre se ele. Lá na igreja eu fio o gol dele, mas que eu não faço. Vou batizar porque eu quero, Gerson Sebastião. A data de nascimento sua? É 6/6/49. 6/6/49. É. Quer dizer que agora, dia 6 de junho, eu fiz 71 anos. 71 anos. Até o povo chega e brinca comigo. É moça, é rapaz. E brinca comigo e fala, quantos anos? Eu falo assim, calcula. Um fala 50, outro fala 60, outro fala 80. Eu já falo pra eles, ó, três coisas que deixam pessoa velho. Primeiro, sem dente. Pessoa muda. Primeiro, o meio cabelo meio comprido. Isso fazer a barba, eles já falaram. Você cai para 50 anos, dá brinco. Você não tem frente, você cai para 50 anos. Então a mamãe fala, não fala para você fazer a barba. Faz a barba, você fica... Mais novo. Bem mais novo. Aí não, por enquanto vou ficar do jeito que eu estou mesmo. Mas essa barba é gosto seu, não é promessa, não? Não, não é promessa, não. É gosto. Deixei ela. É. E já faz mais de 13 anos que eu estou... Não cresce. Se ela crescesse igual meu cabelo, a minha barba estava aqui. Ah, ela cai... Vai... Para. Para. Parou. O senhor queria crescer mais? Não, eu queria que ela viesse aqui na cintura, aqui, na cinta. É? Então mandaram parar a pontinha. Chegar na... Tem a lua, o senhor sabe? Sim. Na crescente, parar a pontinha, parando. Só que tem cresce... que eu parei uma vez e não aparei mais a pontinha da barba. Se parar na crescente, cresce mais, né? Vai crescendo. É. Porque eu faço uma base assim, no cabelo. Eu corto o cabelo, eu tenho muito cabelo. Cabelo eu tenho, o senhor vê aqui, ó. Nossa, tem muito não, mesmo. Não, cabelo eu tenho. Aqui é uma coisa que cabeleira. Olha. Eu ainda tenho outro no meu cabelo. Eu tenho um problema de coluna, de eu disse, quando eu vejo pra minha mulher, você chama eu em casa, minha mulher chama de louco, sabe? Ah. Tem gente que ainda fala assim, louco? Eu queria ser louco igual a ele, pelo que eu fiz, sabe? Sei. Então dá brincadeira, se eu não tivesse problema de coluna, eu ia sair pro mundo, pra televisão, e apostar 50 contra 10, pra quem segurava o cabelo.
pra quem segurar eu pro cabelo, ele pode juntar e arrastar pra fora, porque eu não tenho dor no cabelo. Quer ver aqui, ó. Pode puxar, olha, ver se saiu água pros olhos. Ah. Não tem dor no cabelo. Ele fala, mas por quê? Eu falei, não sei. E o cabelo não arranca também? Aí, se saiu um fio aí. Aí, olha, se saiu um fio. Nada. Cabelo duro. Não foi pior, se eu não tivesse. O povo, o senhor sabe que forçou aqui, já vai forçar a coluna, né? Sei. Já vai forçar tudo aqui, né? Uhum. Porque se eu não tivesse problema de coluna, eu ia sair e casear 50 contra 10. Se você segurar, você ganha 50. Se você não segurar, eu ganho 10. Eu vou rachar ganhar, mas eu não posso. Se eu forçar aqui muito, já a coluna... Mexe a coluna, mexe a coluna, mas senão eu ia ganhar dinheiro. Como que o senhor estragou a coluna? Eu carregando peso. Fazendo essas usinas que eu tenho aqui, carregando peso. Na pedra, essas pedras de mão, o senhor conhece? Pedra de mão? Pedra de mão é pedra. Ah, pedra de mão é... É, que o senhor cata pro mato. Sei. Depois eu vou mostrar tudo os seus paredão que eu fiz ali. Vamos lá, vamos lá, senhor. Vamos lá, senhor Zé. Esse aí que é o... Esse aqui é o começo, hein? É o começo de tudo. É o comecinho de tudo. Olha lá, Isaac, olha a data, olha a senhora. É a data, é. Dá pra parar um pouquinho pra nós conversar por causa do barulho ou não? Ah, para já. Depois a gente, eu filmo. Para já, deixa ela parar. Porque senão fica o barulhinho. É sim. Nossa, tem mais coisa aqui, ó. Tem muita coisa aí, muita. Mas aí se parar, não vai parar a energia sua da casa, não? Não, parou só o radinho agora. Só o radinho que parou? Isso aqui só tá tocando o radinho agora. Ah, e o resto? O resto é na outra lá embaixo. Tem outra lá? Tem outra lá, que é a boa. É, ah, essa aí é a... Essa aqui é a filhote. Essa aqui é a filhote. É. Então, quando eu casei, que eu contei pro senhor lá atrás, eu falava assim pra criançada, ó, é o que eu vou repetir, agora tem que repetir pra saber como começou. Passava com a São Estilingue aqui, 10, 12 anos, falava pra criançada, um dia que eu morar aqui, eu vou fazer um zininho de luz pra mim. Eu morei um pouquinho lá embaixo e pouco tempo. E já mudei pra cá. Casa de pau a pique lá embaixo? Casa de pau a pique. Olhando na casa de pau a pique lá embaixo. Coberta do quê? Coberta com essa teia de bica antiga. Teia de bica. É. Daí eu vim aqui, montei essa aqui. Uhum. Quer dizer que o meu pensamento de 10, 12 anos já começou, né? Eu montei isso aqui. Era só o geradorzinho de bicicleta. Uhum. Olha o tamaninho. Ah, o senhor já usou o gerador de bicicleta. Geradorzinho de bicicleta. Aqui, aí, ó, é simplesinho, ó. Simplesinho. É um geradorzinho de bicicleta, aí, ó. Aqui que o senhor põe na bicicleta, toca, o senhor conhece. Conheço, pra acender o farolzinho da bicicleta, aqui, né? Mas novo não conhece, não. Não, nem conheço. Sabe o que é isso. Eu conheço, porque eu lembro. Daí eu peguei e dei pra minha mulher, olha, eu tenho água aqui, ó. Já fui pensando lá atrás, quando eu pensava com 10, 12 anos. Eu tenho essa água aqui, vou tirar num corguinho, já corri no corguinho. Vou fazer uma roda aqui, ó. O senhor desviou a água? É, desviei a água do Ribeirão. Certo. Só que tem como dizer, eu não julguei nada do meio ambiente. Uhum. Nada. Desviei a água, fiz a roda e pus a luzinha, a lamparina, duas lamparinas que fez quando eu casei. 24 de maio de 75. Daí eu falei, pera, falando que você ia pôr a luzinha, eu pus a luzinha, encostei a lamparina. A luzinha acendia duas lampinhas de 12 volts. Uhum. Até o povo vinha rezar aí, ler jornalzinho, lia declaradinho. Caralhava mesmo. Uhum. Como tava aqui, fedor de querosene, acabou, né? É. Bom, funcionou de 24 de maio até 75. Daí eu pensei num radinho. Daí o radinho, vou falar que era eu que depitei. Não, porque daí é parte eletrônica, né? É. Tinha um homem já uns 70 anos na cachoeira, ele falava pro mundo inteiro, até com o rádio amador. Ele chamava Suarzira, chamava Alzio de Paula. Sei. Cheguei lá um dia, um homem assim, sistemático, um homem bom, mas brabo. Foi o Suarzira. Eu tinha uma luzinha lá em casa, assim. Será que não tem esse senhor depitar pra mim no gerador de bicicleta pra nós? Escutar o radinho? Pra nós fazer um radinho. Eu tô doente, mas um radinho, tocar. A pilha eu não quero. Eu quero tocar naquilo que eu tenho em casa. Ele pensou bem, eu vou estudar. E eu falei, o senhor não vai estudar não, senhorzinho. O senhor já estudar, o senhor vai pensar. Ele começou a rir. Aí ele falou pra mim assim, ah, você não é estudado, você tem que pensar pra fazer, né? Justamente, eu tenho que pensar pra fazer. Agora o senhor não vai pensar não, o senhor vai só... Vai pensar, né? O senhor não vai pensar não, o senhor vai só fazer. Vai fazer. Porque o senhor já é estudado, não vai pensar não. Ah. Bom, passou um tempo, eu estava na praça e pegou e falou assim, ó,
Você tem um radinho? Eu falei, não, não tenho radinho não. Então você compra um radinho. Eu fui lá no Jacarandá, até comprei um radinho do Tarcísio de Quinzinho. Um radinho de madeira teleótono assim. Tá lá dentro guardado. Tá guardado? Tá guardado, porque aí estragou. Funcionou 13 anos sem sair da placa. Eu levei o radinho. Então você compra o radinho, traz aqui pra nós um teste. Você vem no domingo, depois das 9 horas, que eu levanto meio tarde. Tirei o jardinzinho de bicicleta aqui. A montanha de bicicleta, como é que eu vou tocar na mão? Não tem jeito, né? A montanha de bicicleta e pus o radinho na bicicleta e fui pro cachoeira. Deixa eu ver, tava esperando eu. Chegou lá, o que que ele fez? Eu tava apavorado no modo radinho. Mas tocar daqui, eu não queria tocar da pilha. Porque a pilha é comum, né? É. A pilha, você põe a pilha e acabou, né? Você quer fazer... Eu quero fazer uma coisa assim que... Como tá? Diferente. Nunca ninguém viu, né? Daí cheguei lá, ele abriu o radinho, já pegou as quatro pilhas que veio do rapaz, já encostou. E foi soldando a pecinha, soldando outra. E falou pra mim, aqui já tá quase a metade do serviço. Vamos ver se vai funcionar. Agora você vai arrumar do seu jeito. Hein? Peguei a bicicleta, que era do meu irmão, virei, peguei o redorzinho, pus na bicicleta, fui pra cachoeira, cheguei lá, peguei a bicicleta e virei ela com a roda pra cima, com o guidão no chão. E ele ligou os dois fiozinhos lá na entrada, que é da pilha, que não tinha mais pilha não, era só o geradorzinho que ia funcionar. Toquei o geradorzinho, toquei. Ele falou, agora você amarra aí. Amarrei um aqui, outro na carcaça, positivo, negativo, e toquei. O radinho cantou, deu. Então o povo vem cá, eu conto a história, o povo assim. Só que tem que eu não conto o que eu estou contando pro senhor. Aqui eu estou contando tudo. Porque a gente corta muita coisa, aqui eu estou contando tudo. Daí toquei lá, o radinho cantou rouco. Ele falou, tá bom, eu falei, Sarzinho, não tá bom. Ele falou assim, não tá mesmo. Agora eu já sei a peça que eu vou comprar e pôr nele. Eu vou em São Paulo daqui 15 dias, eu vou comprar a pecinha para pôr nele. E mais uns coisinhas aí, um de ouro aí, acabou. Eu falei, pô, Sarzinho, não tem dinheiro para pagar o senhor. Ele falou assim, não, isso não tem dinheiro que paga. Eu quero, né, vamos ver o radinho funcionar. Porque isso aí não existe lugar nenhum, até nem no mundo. Eu falei, então tá bom. Eu vim embora e falou assim, você vai largar o radinho que vou. Se eu tenho que trazer de volta, para que eu vou levar ele de novo? Larguei. Antes de um mês, mais ou menos, ele chamou eu lá. Ô, você volta aqui domingo de novo, era na quinta-feira, era às 16h. Você vem domingo, que vem, então você vem mesma hora. Chegou lá, ele, o radinho estava lá em cima aberto lá. Chegou lá e já colocou um negocinho branquinho assim, e mais uns diodos lá. Ele falou para mim, agora eu garanto. Agora eu garanto que vai funcionar limpinho, sem um chiadinho. Ele colocou as pecinhas, agora você liga de novo. Ele falou assim, agora eu já vou soldar, não vou soldar no alemão não, os dois fiozinhos. Eu vou soldar de verdade que vai ficar agora, não vou mexer mais. Ele soldou lá, soltei o fiozinho no chão, virei a bicicleta novamente. E liguei os dois fiozinhos, o geradorzinho aqui. Toquei ele, lagou e ligaram o botãozinho. Você acha que vai funcionar ou não vai? Eu falei, Sarzinho, agora o dia que o senhor falou, vai funcionar o dia que eu quero. Tocou, ligou o botãozinho, eu falei, senhor, ficou a coisa mais bonita do mundo, não dá um chiadinho. Eu falei, é, Sarzinho, agora valeu. Eu fiquei tocando lá, mais de hora, no fim eu não tinha mais força para tocar. Ficou tocando mais de hora? O braço foi doendo, o radinho começou a fazer assim, porque o senhor sabe que se não for certinho, fica para trás e para diante, né? É. Velocidade, né? É. Daí eu fui, ó, Sarzinho, não aguento mais, tá bom, tá. Rumei a... tampou o radinho, marrei no bicicleta e peguei e vim embora. Cheguei aqui, puxa, a minha mãe, o que que deu? Eu falei pra ela, ah, não ficou muito bom não, mas você não gosta. Eu falei pra ela, eu sou pobre, mas gosto das coisas derramadinhas. Funcionar certinho, se funcionar ruim pra mim não presta. Não é bom. Cheguei e falei, ah, ficou mais ou menos, sempre já tinha ficado bom, né? Porque ela ouvia. Chegou aí, eu pus o geradorzinho nesse lugar que tá aqui. Já tinha o fio mesmo, cheguei lá, o fio tomadinho, uma alemã lá, e já liguei lá, falei, vem cá pra você escutar o radinho. E destranquei o radinho, ela falou, nossa, que coisa mais linda do mundo. Uhum. Funcionou, esse radinho funcionou 33 anos sem sair da placa. 33 anos. Olha lá, olha se eu tô mentindo, senhor. Olha lá, para 45, 33 anos, funcionou 33 anos sem sair da placa. Só sair pra me dar uma limpadinha, né, da poeirinha. Isso, tanto tempo que funcionou, 33 anos. Foi bonitinho. Daí passou um tempo, quando foi 15 de 6 de 82,
Tem um buracão lá embaixo que até é batizado por um alemão, que o senhor vai ver o nome dela lá, batizou o buracão encantado. Uhum. Foi um alemão que falou. Eu vou matar o senhor daqui a pouco. Daí eu falei, meu irmão, tem um buracão aqui, eu acho que eu vou pôr outra luz pra mim. Aí pra mim, você tá ficando louco, eu vou fazer uma represa lá em cima e eu vou pôr outra luz mesmo, que invoquei. Eu tenho uma caída boa, eu vou pôr outra luz aqui. Mas então, nesse tempo, o senhor iluminava a casa de lamparina? Lamparina, quando eu casei, assim eu casei. Uhum. Pouquinho tempo eu pôr a luzinha. Passou um tempinho, eu comi o radinho. O rádio. Mas a luzinha era fraquinha, né? A luzinha é 2 lampinhas de 12 volts. Nossa. É, 2 lampinhas de 12 volts. É. Ele é 16 volts. Mas ficava onde? Na cozinha? Ficava um na cozinha e outro no quarto. Outro no quarto. No quarto é o que mais precisava, né? É. Ficava acesa. Tá. E eu inventei também um raminho. Que eu chegava de noite, desligava o geradorzinho lá da cama, puxava, tirava a água. Sei. A rodinha parava. A rodinha parava. Parava. Bom, tudo bem. Quando foi 82, eu falei, vou pôr outra luz aqui. Aí você tá ficando louco, vou pôr, se Deus quiser. Se eu queria mais forte? É, eu queria mais forte. Ah. Eu falei, vou pôr uma luz igual a semiga. Tá ficando louco? Da onde você tirou isso? Eu falei, tá na minha cabeça, eu vou fazer. Comecei na represa em cima com um enxadão e coisa, aí arrumei um dinheirinho, arrumei a reta veio feia um pouco, fui fazendo um pouco e fiz uma represinha em cima. Fiz a represinha. E canei a água, até chegar lá daqui a pouco com outra coisa, fomos lá pra outra. Chega lá, daí lá é a hora que eu montei a outra. Escuta, o senhor não carrega uma bateria? Não carrego nada. Nada, é nada. Direto. É direto. Tá funcionando, liga. Aí, ó, não tem nada de rádio lá dentro. Agora tá funcionando, tem nada. Rádio. Tem nada de rádio. É lá na sua casa que tem esse rádio aqui. A turma deve estar estranhando lá. Não, é não. Falta do barulho, né? Eu não ligo. Quando vem gente, já sabe. Já sabe, né? Já sabe, tá acostumado, né? Tá legal. Ô, seu Gerzoni. Quando você era criança, o que o pai e a mãe faziam aqui? Que atividade que eles tinham? O meu pai mexeu com porco a vida inteira. É? Mas ele vendia porco em pé ou porco morto já? E nunca faltou um lato de gordura com carne cheia em casa. Que tempo, você só lembra. Sim, sim. Hoje eu conheço muita gente que ainda... Ainda tem algum. Ainda tem pinga algum, né? Porque hoje o povo não quer mais nada. Meu pai, quando ele casou... Pode dizer que a minha mãe era fazendeira, o pai dela. Sim. Que pegava lá no campo esse grotão, que era tudo dele, do meu avô. Certo. Mas criava porco solto, então? Não, fechado. Fechado. Tinha um mangueiro, é. Tinha daí mangueiro. Meu pai casou, disse que ele levou a minha mãe e falava, seu pai, quando casou, ele trouxe um... Ele contava que ele arrumou uma leitoinha, ele tinha 13 anos. O pai dele quase deu nele por causa de arrumar a leitoinha. Ele tinha 13 anos quando ele arrumou a leitoinha. Ele já queria criar? E 13 anos. E daí já queria mexer. Daí quando ele casou, que foi morar lá, pode dizer que é uma fazenda do meu avô, pode dizer que é uma fazenda de pau a pique. A casa é tão grande que se você usar a cabeça um caminhão de bado porão na casa, imagina bem que tamanho que é a casa. É o pai da mãe sua? É. A minha mãe, a casa da minha mãe, que era do meu avô. Sei. Onde é que meu pai casou com ela foi morar. Uhum. Daí meu pai disse que casou e foi com a minha mãe lá e levou a porca, até disse que levou uma porca à minha manca da perna pra começar. Meu pai mexeu com porco a vida inteirinha, morreu com 95 anos e ficou só 3 meses sem tratar de porco e não aguentou mais. Daí eu tomei conta pra ele. Levei almoço pela. Almoço e janta por uns 2 anos e meio, porque você sabe, família tem problema, né? Lá tem os filhos que moram pertinho, lá não combinava aqui, sobrou pra mim. E eu fiz o que eu pude pra ele. Levei almoço pela mais de 2 anos e meio. Fiquei morando com ele 6 meses, até o fim da vida dele. Ainda falava, filho, é o único filho, eu sei. Eu falei, tá bom, pai, tá bom. E continuei com ele lá, meu filho deu uma mãozinha, mulher deu uma mãozinha. Legal. E graças a Deus deu tudo certo. Então ele começou a mexer com porco com 13 anos, casou, foi pra lá, morreu com 95 anos. Mexendo com porco a vida inteira. E que jeito que eles criavam o porco? Era no chiqueiro? No chiqueiro. E depois tinha o mangueiro. Mas era tipo pasto de porco mesmo? Era um pasto de porco. E os porcos gordos era fechado. Fechado. A maioria, eu lembro muito bem, a maioria quantia de porco que ele teve lá entre o cachaço, que é o reprodutor, né? É. Que conservava 2, 3. Muito tinha que ter. Porque tinha bastante porco. Então a maioria de porco que meu pai teve lá foi 122 cabeças de porco. Uhum. E o que ele dava para comer para os porcos? Ele dava massa, farelo e fubá. Mas ele comprava farelo então? Milho, plantava milho, mas o milho que nós plantava e ele acabava no mês. Acabava no mês, então tinha que comprar de fora. Comprava de caminhão fechado.
farelo e milho. Uhum. Então, e a maioria de porco que ele engordou foi 82 capado gordo. Então, quando umas par de vezes, não vou falar para o senhor que é todas as vezes não, mas muitas vezes, que vinha pegar aí, chegou a carreta pegar aí, de três camaçadas, cheio de porco gordo. Ia para Itajubá, ia para os lugares longe. Então o pessoal vinha comprar aqui? Vinha comprar, porque tinha procura. Hoje não tem mais procura, porque o povo não quer mais comer. Tá voltando. Tá voltando. O povo não tá quer voltando. Comer mais o toicinho, né? Uhum. Daí, então a maioria de porco que meu pai engordou foi 82. Então só chegava, eu tava contando pro meu neto que tá ali esse dia para trás. Que se eu chegava de noite, sei lá, perto do esquerdo, ele não precisava chegar de perto não. Uns 500 metros, não. E de noite eu escutava só assim, ó. A porcada gorda dormindo. Aqui a ronqueira é a coisa mais bonita do mundo. Então ele tinha lá 20 porcas de criar. Tinha 60, 80, o maior porco gordo, 82. Tudo separado, mais né? Gordo, briga, tudo né? Separado. Porca pra lá, de leitão desmamado pra cá. É. Chegava no Natal e vendia até 100, 150 leitão no Natal. E o senhor ajudava ele quando você era criança? Desde criança. Então, mas porque você falou que a primeira tarefa você tirou com 13 anos, né? 13 anos. E depois eu trabalhei pra ele sem ver cara de um centavo. Os pais não davam dinheiro naquela época, porque eu sabia naquela época, né? É. Dava de tudo. Dava remédio, dava sapato. Mas dinheiro não. Dava roupa. E quando chegava, vou tirar, eu falava assim, sabe? Fiquei moço. Fiquei moço. Ó, oh, mãe, eu vou pra cachoeira. A senhora não tem um dinheiro pra dar pra mim? Que meu pai nunca foi miserável. Minha mãe nunca foi. Só que ele, a mãe lá no chiqueiro estava tratando de porco. E a mãe falava, ô Zé, ele tá pedindo, o garoto tá pedindo um dinheirinho para ir na cachoeira. Ele falava assim, vai lá atrás da carça, atrás da porta. A porta era uma porta, a tábua era grossura, que é povo antigo. Era cerrado? É. Né? Tirava a carça e pendurava num prego. Uhum. Um puta pregão desse tamanho assim. Vai lá atrás da porta. Se tiver dinheiro na carça lá, pega o dinheiro e dá pra ele. Minha mãe ia lá, se tivesse, ela dava. Se não tivesse, ela falava, vou olhar se tem um dinheirinho aqui de frango e ovo, eu dou pra você. Às vezes não tinha. Sabe o que ela falava pra mim? Ó, filho, janta bem pra não passar fome na cachoeira. Uhum. Que hoje não tem dinheiro. Eu tinha uns irmãos lá, ficava brabo. Mas seu pai, eu nunca fiquei bravo. Seu pai tinha tanto porco e não tinha dinheiro. Mas eu vi, não tinha dinheiro. Também não tinha dinheiro. Deixa eu ver que coisa. Estranho, né? E tinha tempo, tinha. Mas será que ele ganhava dinheiro e já comprava porco para engordar mais? Eu comprava porco, porque o meu pai era para ser rico. O único meu pai que eu achava que o defeito que meu pai tinha era isso. Pagou juro a vida inteira. O senhor sabe que o juro se cunhava com a pessoa, né? Nossa. Mas por que ele... Uai, ele, vamos supor, ele tava com aquela capadaria gorda pra vender. E já tava com outra turma pronta, capãozinho, pra fechar de novo. Então era acertar um, pagar outro, acertar um, pagar outro. Era assim, nunca teve dinheiro sobrando. E só tem uma coisa também. Ele ia lá pra Itajubá, comprava trato lá. Gente da cachoeira, de todo lugar que ia lá. Os companheiros que compravam um pouquinho de trato, meu pai gostava muito de caminhãozinho 3/4. Uhum. Ele não gostava de caminhão não, lotava de farelo e vinha. Ele chegava lá e comprava sem cheque. Até foi um dia um Gerardo foi comprar, foi lá que tinha uma caminhonete, um caminhãozinho 3/4. Foi comprar farelo lá e falou, ó Gerardo, hoje não vou levando cheque, meu cheque acabou. Não vou levando cheque, não vou levando nada. O Gerardo contou pra minha história, pensei, e chamava Zé Bastião. É Zé Rodrigues, logo mais conhecido Zé Bastião. É só Zé. Ele não pensou nada, falou. É, o só pensou com ele, só Zé, não perder a joia, nós dois etapas não, lá em Itajubá, como é que vai sem cheque, sem nada? Chegou lá e falou pro homem, assim, ó, eu vim comprar trato, não trouxe dinheiro e o meu talão de cheque acabou e eu preciso do trato, como é que faz? Ele já tinha comprado as partes dele, né? Daí ele falou assim, ó, só Zé, pode encher o caminhão e levar, porque não tinha lona não, aquela veia, amarrado com corda, sabe, né? Sim. Amarrado com corda, bem amarrado, não caía, porque a veia, hoje não pode andar sem lona mais, né? É proibido. Hoje não dá mais. É amarrado com corda. Bom, daí o Gerardo contou a história pra mim, eu falei, ô rapaz, o que que é a pessoa andar direito na vida? Por que, Gerardo? Eu nem falei pro seu pai, porque seu pai falou que não ia levando dinheiro, levou dinheiro pra comer assim um pastelzinho, uma coisinha, né? É o que ele levou, mas pra comprar caminhão de trato não, caminhão de farelo não. É daí, encheu o caminhão e falou assim, ó, é o que eu falei, não vou dar nada, não vou dar cheque, não vou dar nada. Lá pra semana que vem eu venho pagar. Quando tive semana que vem, pegava o moinho na cachoeira, pegava Santa Rita e ia pra Itajubá, chegava lá.
tá aqui o seu dinheiro. Então ele mexeu com isso aí a vida inteira, sem dinheiro, pagando aquele juro de 40%, não sei se você lembra daquilo. Ah, quando tinha muita inflação, né, alta. 40%. Nossa. E morreu, compor esse mundo inteiro aqui, Pouso Alegre, Paraisópolis, Itajubá. E não ficou devendo, morreu. O que ele ficou devendo, ele deixou tudo escrito no caderno, me acertar para ele. Tudo continha assim, pequenininho, de farmácia, sei, um pouquinho de supermercado. Acertei tudo para ele. Ele fez isso, não ficou rico de vender porco, mas é a cachaça dele. Ah, o povo chegava ali e falava, seu Zé, como é que o senhor aguenta isso aí? Eu tenho duas porcas lá, eu não estou aguentando. Dá lucro? Eu só falava assim para todo mundo. Dá lucro, seu Zé? Não sei. Não mas sei. O senhor faz a conta? Nunca fiz a conta. Não sei se dá lucro ou dá prejuízo. Só tem uma coisa que eu acho que é uma vantagem grande. Ele manteve, e quando ele casou com a minha mãe, não tinha um dedo de terra. Ele, sempre quando um pobre, hoje está assim, eu conheço gente aqui na Cachoeira. Quando um pobre casa com a filha de fazendeiro, dois tempos o rapaz, o homem acaba com a mulher tudo que a mulher tem, né? E meu pai foi o contrário, ainda aumentou um pouquinho ainda. Mas então ele comprou terra? Ele comprou um lote na Cachoeira, comprou aquele pedacinho de terra que você viu fechado lá de muro, aquela foi comprado. Sei, da sei. Sobrinha dele. Uhum. Até tive olhando a escritura, se diga, que eu fui inventariante, tá aí, eu sou inventariante, tive olhando os papéis da terra que eu comprou da sobrinha dele. Ah, mas então em é... vez de dele diminuir, aumentou um pouquinho. Quer dizer, já teve bom, não teve? É. Que a maioria dos homens que casa hoje, pobre, que casa com filho fazendeiro, eu conheço um colosso aqui, que tá pagando aluguel. Nossa, acabou tudo que a mulher tinha. O meu pai não acabou. Aumentou um pouquinho ainda. Ô, seu Garzoni. Cheio vantagem. O que tá roçando ali? É cafezal? É o cafezal do meu sobrinho. Ah, é? É. Ele tá... Ah, que eu falei de chuva agora mesmo, não tem mais enxada. Então, o que é essa máquina que ele tá fazendo? É pra podar, né? É roça espalhadinho com o chão. Mas ele tá fazendo pro ar, né? Ou não, é pro chão? Ah, ele tá roçando embaixo. Ele tá roçando embaixo, espalhadinho com o chão, sim. Tá certo. O meu filho tem aí. Porque enxada eu acabei falando pro senhor, já era. É verdade, então. Já era, não tem mais enxada, não. E eu gosto de trabalhar enxada, eu ando a trabalhar um pouquinho. Mas você sabe que eu também prefiro enxada? Primeiro que esse negócio faz um barulho lascado, né? Faz um barulho lascado. A gente cansa de um jeito ruim. Na enxada a gente cansa de um jeito bom. É diferente a canseira. É diferente, é. Essa aí você fica parado, né? E a tremura. É, tremura. Você sabe isso, né? É. A enxada, se o senhor parou, parou, né? Aquilo, se o senhor parou, parou. Mas o senhor continua tremendo o corpo inteirinho. É. E aí depois começa a ficar surdo, né? E eu ouvi o barulho. Tem que trabalhar. Até hoje. Olha lá, olha, senhor Vinha. Quem que corta bambu igual eu cortei? Olha que amor de bambu lá. Aí é o senhor? Olha lá, muito de bambu. Você vai fazer o rancho aqui, é isso? Boa. Que é pau-pique, não? É pau-pique essa casinha. Pau-pique, essa casinha aqui tem 45 anos, essa casinha aqui, ó. Mas aqui é ranchinho, sempre foi ranchinho. Essa, né? Aqui foi o começo. Uhum. Agora eu vou cobrir ela de novo, vou pôr dois mijolinhos aqui, que tinha dois mijolinhos aqui. Eu acabei com os dois mijolinhos e pus quatro lá. Mas só que tem, que eu vou pôr dois de novo aqui. Olha lá os caibos lá pra mim cobrir isso aqui de novo. Tá tudo ali. Vou cobrir de novo aqui, vou pôr dois mijolinhos aqui. Uhum. E essas coisinhas que tem aí? O que é isso aí? Tem essas coisinhas aqui? Tem esse televisão. Aqui é o debulhador de milho. Ah, esse é debulhador. Debulhador de milho. O senhor planta milho ainda não? O senhor quer que eu busque umas figuinhas de milho? Quero, quero, quero pra mostrar. Vamos lá. Aguarda um minutinho. Eu aguardo, aguardo. Boiador de milho aqui. Eu posso ficar aqui ou melhor ficar do lado de lá? Eu acho que ficar lá de cá, você vai ver melhor. Eu vejo melhor? Segura o vovô aqui, filho. Fica aí, ó. Segura a outra. Tá. E segura a outra. Me dá dor. Esse boiador de milho foi meu pai que me deu pra mim, sabe? Então, aqui estragou a tabuinha, eu vou fazer, eu reformar tudo de novo. Uhum. Até é bom que a pessoa vê como é que, como é que tá, funciona. Né? É. Então, esse aqui, pra tocar na mão, uma pessoa forte aqui, pra tocar na mão, numa ordem bui 10 sacos de milho num terreiro na largueza.
Mas como ele é meio ruim tocar na mão, a hora que eu terminar o rancho, fazer o rancho lá, eu vou depitar na rodinha d'água, igual tem umas coisas de depitar que você vai ver lá. Uhum. Daí eu não preciso tocar, eu vou só pôr no meio. Tá certo. Que ele é bom pra debulhar mesmo, o senhor quer ver? O senhor falou que tá plantando ainda? Não, o milho? É, isso, eu não vou plantar o milho. Vai plantar? Vou Mas plantar. Que jeito, o senhor paga a aração trator ou não? No meu lugar é meio ruim, eu acho que vai ter que fazer, né? Voltar a trabalhar na enxada de novo, fazer. Deixar, ou no boi, né? É o boi. É. Porque negócio de boi também acabou, né? Então. Aqui tem boiada, e sabe pra que tem boiada seu aí? Seu Geraldo Chico tem. O Geraldo Chico tem. É. Ele vem de si, lá naquela distância que ele vem, deve ter quase 90 anos, pelo menos, lá, mais de 80. Eu acho que ele tem 86. Eu conheço isso tudo. Então a boiada hoje mais é pra desfile. É, exatamente. O que eles vão falar? Onde é que a boiada ara? Ara o dia inteiro? O trator ara com meia hora. Meia hora. Mas onde tem é que lugar tá... que o trator não vai também, não, né? Tem lugar. O trator não vai, é o boi. É. Eu mexi muito também, eu mexi muito com cargueiro. Cargueiro. Você sabe cargueiro, né? Sei. Puxei muito milho daqui pro meu pai com o cargueiro. O pai tinha a tropinha, não? O pai tinha o cargueiro. Ah. Depois que eu casei, eu tinha o cargueiro. Uhum. Até tem foto de desfile de cargueiro lá, tem um monte de coisa lá com a criançada minha dentro. Tá, vamos mostrar isso aí também. Então, deixa eu ver. Será que vai dar pra ver? Vai dar pra ver ali? Eu acho que sim, vai cair o milho aqui, ó. Tá, mas eu quero ver se dá pra ver ele por dentro ali, né? Eu acho que vai dar pra ver sim. Será que o milho não vai escapar? Vamos ver. Eu vou pôr o milho, ó. Vou pôr o milho, ó. Ah, saiu tudo pra ver. Isso que eu achei que ia acontecer, né? Não, eu tô tudo devagarzinho, pera aí. Tá apertado aqui. Apertaram aqui. Dá um tempinho que eu vou pôr o outro, pra funcionar certinho. O criançado apertou aqui. Mudaram a... Mudaram a comida, a coisa aqui. O ajuste. Tem que pôr a tábua, tem que pôr a tábua. É o milho, vovô, hein? Você não vai pôr a tábua? Hein? Você não vai pôr a tábua, você vai escapar o milho todo. Não, não tem problema, só pra mostrar. Só pra mostrar, esse né? aqui estragou, então o que acontece? Eu tenho que pegar... Deixa eu ver se não é o contrário. Não é o contrário. Tá outro. Mas o senhor tem galinha? Hã? Tem galinha? Tem galinha. Ah, daqui a pouco elas vêm e comem então. Ah, come? Não, a gente não tem problema. Olha só, o que é que eu gastei pra divulgar isso aí? Nada. É. Agora se eu depitar na rodinha d'água que eu tô falando, senhor... Mais fácil daí ainda. Eu não toco, eu vou só pôr no meio. Uhum. Daí não tem fim. Tá certo, é. Escuta essas cabacinhas que estão aí atrás, o que que é? Essa aqui é a cabacinha que nem achei, mas ela dá no pasto normal, sem... Isso aí dá sozinho no pasto? Dá, tá sozinho no meio do gado, ó. É mesmo? É. Mas da onde que vem a semente, passarinho? Bom, se pouco por acaso eu vou lá, uma pessoa vai lá, o senhor sabe que o senhor planta... O sede de plantar a cabaça é no formigueiro. Naquela vai lá, aqui as formigueiras, aqui as formigueiras cabeçuda. Cabeçuda, é. Já chega lá com o pé, faz assim, joga a sementinha lá, ali dá de montão. A cabaça, né? A cabaça. Abóbora, acho que... Não, abóbora não, não. Abóbora, o boi come. Ah, e a cabaça ele não come? Não come. Ah. Pra mudar pra ele chegar, esse dia ele passei lá embaixo ali no... Meu neto ali embaixo ali, daí trazer uma, tinha uma minha porra, foi não compensa. No meio do gado lá, até tá assim, terreiro Adriara. Ela nasceu lá no formigueiro, no mato lá, e veio pro fim do... E o boi não pisa nada? Não pisa aí, isso aqui é natureza, é no pasto. Que legal. É no pasto. Isso é bom fazer ninho de passarinho, né? Bom fazer ninho de passarinho, cortar ela aí. Eu peguei as três e pendurei aqui, ó. Tem gente que ama poronga isso aí também, não? Eu nem conheço por cabaça. Cabaça, né? Cabaça, é. Isso é aí. Que essas políticas aqui, essas políticas foi um amigo meu lá, São José, que trouxe pra mim. Aham, pro senhor usar. Pra me usar lá na roda d'água lá. Uh-huh. Ele veio aqui e falou, eu vou mandar pra você os políticos de alumínio. Certo. Tem um isolamento, velho, eu preciso de um, zanga um, eu ponho outro aí. Ô, seu Gerzoni, eu tô vendo o neto aí ajudando o senhor. Tem algum que tem algum gosto pelo esse tipo de coisa que o senhor faz, não? Por essas invenções, não? Olha lá, ó. Olha lá. É esse aí, não? E fala. Espera. O dia que a repórter veio, a Renata, perguntou na sala que tinha muita gente, sabe? É. A família é grandinha e veio mais gente pra ver a repórter, né? É. Chegou lá e apontou pra turma lá na sala. Vocês, qual era vocês que vai puxar pro voo? É. Não falou mais ou menos, não falou, ele foi o último. O que é que você falou? O que é que você falou? Fala pra ele o que é que você falou.
Não a lembra? É, fala, por que você falou? Você é ativo, rapaz. Não a lembra? Ele falou assim, ele bateu no peitinho, eu? E daí ele apontou pra ele, o que que seu avô é? Ah, meu avô é o Aist da roça, o Aist brasileiro. Não foi o que você falou? Fala então pra ele, olha lá. Como que é seu nome? Qual é o nome do seu nome? Nossa. Seu nome? Ele é Edson. Ele é Edson. Ele falou assim, eu vou fazer igual meu avô. É. Eu vou fazer. Hoje ele tá com vergonha, né? Cadê? Deixa eu acompanhar. Ô mãe, minha boca cachorro. Ah, criança. Ele mora aqui, esse aí não? Ele mora em Cachoeira. Ah, ele mora em Cachoeira. Ele vem duas, três vezes por semana. Ah, e hoje é o dia desenho aqui? Hoje é o dia desenho. Eles não estão tendo aula agora, né? Também? Não, acabou tudo, né? Eles estão tendo escola pela... Internet. Internet, né? Ah, certo. Acabou tudo. Ô, seu Garzone, onde que nós vamos agora que você quer mostrar? Agora eu vou ligar para o senhor ver funcionar e ver o radinho. É isso. Vamos ver o radinho funcionar. Só quer ver a roda virar, passar por aí? Vamos lá, acho que é uma boa mesmo. Essa roda aqui, para o senhor, ela não para, nunca parou. Ela não para, não. Aí. Pode falar. Tudo que vem aqui, ninguém me ajuda com nada, por exemplo. Ah. E eu não brinco com a turma ainda. Se eu pegasse um real de cada gente que já veio aqui, eu já tinha feito as minhas coisas tudo aí. Um real. Porque você não cobra ingresso, então? Agora vai mudar. Vai mudar. A hora que eu arrumar, eu vou. Ele fala pra mim, assim, olha, se eu roubasse um real, eu já tinha feito as minhas coisas tudo aí. Tanta gente que já veio aqui. Então... Eles falaram um real, não, você tem que cobrar de 10 reais pra cima. Ele dá brinca assim, procura no mundo, se você acha uma coisa dessa que você tem aqui. É conforme a alemã diz lá assim, eu sei, ela escreveu 8 linhas, 4 na língua nossa e 4 na língua dela. Uhum. A alemã diz assim, muito obrigado para mostrar tudo aqui. Eu acho que estou muito feliz de ter visto isso aqui. E conhecer o seu paraíso pequeno. Nunca vi algo nenhum aparecido no mundo inteiro. No mundo inteiro. Eu vou mostrar para o senhor no livro lá dentro que escreveu. Você tem boa memória, hein? E aí não é que eu estou inventando, não. Está ali tá Buracão livro. Encantado. Ela batizou, eu fui ali. Uhum. Os outros perguntam, por que Buracão Encantado? A alemã teve aqui, eu não acredito. Chega lá, eu mostro no livro aqui, ó, quanto que ela teve aqui, ó. Alemã, Argentina, Portugal, Santa Catarina, Paraguaio. É muito longe, mas não tem fim. E eu, São Paulo? Eu sou de São Paulo. Tem monte, Paulo tá Monte Mor. É. Tem monte ali, Mujinha. Tem centro todo mundo. Vamos descer lá que eu tô numa posição meio ruim. Eu queria pegar o senhor descendo de frente, mas não deu, né? Não, vamos quiser, passar. Quero. Ô, seu Garzone, o povo da cidade, eles vêm aqui, só de escutar esse barulhinho da água aqui... Não, já é encantado. Já é importante. Olha, você vê, a natureza. É. Só de estar aqui já é bom. Aí, se eu tenho a conversa, se eu tenho a roda d'água para mostrar, eles pagam para isso. Tem gente que chega aqui e fala assim, se a gente estiver meio doente, agora nesse tempo, agora tá melhorando, agora tendo frio, não bate sol aqui não. A daqui em diante aqui enxuga tudo. Uhum. Que é o contrário do sol, né? O sol vem virando, vai enxugando tudo, né? É. Eles falam, olha, só da gente vem aqui, se a gente tiver meio... Já falaram pra mim, se a gente estiver meio nervoso, a gente sai daqui sai bom. Falaram pra mim, é tanto gostoso que aqui, mas vocês acham? Ele falou, não tem lugar melhor que isso aqui. Não tem, ó, pode sair que não acha. Quantos já falaram isso pro senhor e eu tô repetindo? Eu nem sei quantas pessoas que você falou pra então, mim. Então amanhã você já começa a cobrar já, ué. Já falaram pra mim. Vamos lá. Aí é um buracão mesmo, hein? É. Buraco encantado, já falou? Buracão encantado, olha só. Faltou ter posto a data, mas eu não vou pôr a data, porque a data eu tenho um livro lá dentro. Olha, essa é a maior zona mesmo, hein? As pedras que eu pus, não tem um cimento, não tem nada aí. Ah, e o senhor que foi colocando? Tudo, não tem o que foi do senhor. Deus e eu não tem um dedinho de ninguém. Eu achei legal, foi o senhor que escreveu ali mesmo, ninguém, né? Ninguém. A letra sua? 1582. Buracão Encantado. Quem falou essa frase foi uma alemã.
Muito legal. Então ela falou isso aqui pra mim e perguntou pra mim. É claro, a torre é uma pessoa pra falar, que fala a gente não sabe nada, né? Branca, branca, branca. Argentino também não entende nada que ela fala. Veio duas. Uhum. Então ela perguntou pra mim, o companheiro apontou pra mim, se isso aqui foi eu que fiz. Não, isso aqui é coisa de Deus. É coisa de Deus, que criou desse jeito aqui. Apenas que esse barranco vinha aqui, ó. Vinha aqui, ó. Por causa das enchentes que daí... Foi lavando. Seu, não. É vinha aqui. Por causa das enchentes que dava aí, ia atacar a rodinha aqui. Daí eu cavuquei. Ah, pra encostei proteger. Encostei pra cima pra não ofender. Tá. E é o que deu certinho aí. Tá certo. Agora, aquela correia ali daquela polia que o senhor tá vendo, uhum. Até a Renatinha lá, reporte, ela tratou aquilo, não quer saber de uma pessoa sabida. Se aquilo ali é polia ou é rondane? Ela tratou de rondane. Pra mim, falar pra ela que não era rondane, eu achei ruim, porque uma mulher profissional contra um bobão, ela falou as rondane lá em cima, essa aqui é rondane. Pra mim não é rondane, aqui pra nós é polia. Agora quer perguntar pra pessoa se é rondane ou é polia. Eu não quero falar besteira, mas pra mim isso aí é polia. Eu calculei que é polia, não é rondane. Rondane é outra coisa, Rondane é outra coisa. É. Mas não quis falar pra ela não, Renata. Tá errado. Mas foi, deixa ela falar do jeito dela. É. Que até na verdade eu conheço há muitos anos por polia. Por polia, é. Agora veio as rondanas virando lá em cima, um monte, 10 virando lá. Aquela rondana lá embaixo tá tocando isso tudo aqui. Ela foi explicando tudo. Explicando tudo, tudo. Eu falando, ela... Você quer ver a rodinha? Quero. E daqui lá em cima tem 11 metros e meio de distância. Uhum. Aí você vê como tá liso de virar, ó. Olha. Aí, eu tiro a correia para não molhar a correia e vou soltar água na rodinha para ver como é que ela vira. Aí, tirei a rodinha. Eu vou destampar aqui a rodinha, que esse aqui é para não espirrar a água. Senão ela joga água lá na bananeira. Tá. Aí a rodinha. Mas você vai ligar a água? Vou ligar a água, deixa eu ver. Opa. Ela vai girar... E vai jogar água longe? Este arame... Não, ela vai jogar pertinho. Este arame que está aqui... Ali em cima... Eu comando... As máquinas... Tudo... Os mijolos... Depois eu sordo tudo... Lá da cama... Eu acendo a luz... Sem vir aqui por esse arame que tá aqui, ó. Lá tem uma cordinha em cima da cama que você vai ver. Tem uma travinha, eu puxo... Fechou a água, o rodinho parou o gerador. O senhor só usa à noite, então, isso aí? A hora que quiser usar. Tá, mas a lâmpada... A mulher quer televisão, quer luz, ela vai lá na cordinha na cama, puxou, soltou, abriu, a rodinha virou, funcionou a luz. Funcionou a luz. Por esse fiozinho que tá aqui, ó. Uhum. Eu pus ali embaixo, ali, um pneu. Ficou assim, ó. Assim, ó. Ficou assim, ó. Olha lá. Tá. Eu falei, não tô contente. O que que eu vou pôr aqui? Você não sabe o que que eu pus ali. Que foi? Peguei um pedaço de sandália e pus ali. Desde 82, agora que eu dei uma reforminha, que eu troquei a sandália. Sandália havaiana? Sandália havaiana. Nossa, eles falaram pra mim, você vai fazer comercial da sandália havaiana. É isso que eu ia falar. Eu mostrei pro cara ainda aqui, ó. O que você fez? É a sandália havaiana. Cortei ela aqui, prendi ela e prendi aqui uma coisa pra não fazer isso aqui, senão faz isso aqui, a pressão é muito. É. Então eu puxo, o que acontece? Aqui, ó, aperta. A sandália havaiana. O pneu era muito grosso? O pneu era duro, não fechava. Duro e não fechava. Não, e a sandália assim, é molinha. Ficava assim, ó. Eu falei, não quero. Olha agora, deixa eu ver se vaza uma coisa. Ah, porque vazava. Ela é macinha. É macinha e ela fecha direitinho. Não, vamos lá. Ei, que beleza. Deixa vamos lá, vamos lá. Só fica aqui, ó. Mas aqui não dá pra ficar? Depois que ela estiver girando, só pode. Ah, tá. Aí a mãe, aqui, ó. Vou ficar aqui. Quando a criançada vem cá, tem de juiz, fica aqui no ar, aqui. Aqui é sereno, já ficou mais gostoso. Eu comando aqui pra mostrar pro povo e comando lá em cima. Você quer ver? Eu vou abrir a água. Vai lá. Eu vou abrir a água. Pronto. Aí. Agora pode ir lá. Aí agora você pode tirar aqui ali. Pode desligar. Vou parar, olha, deixa eu ver. Pronto? No instantinho, para, hein? Ah, essa tá mais caprichada que a outra, hein? E a água que tem ali, posso filmar ela ou não? Pode, pode filmar. Aonde que tá fazendo barulho? Ah, tá saindo aqui. Você quer filmar ela saindo? Eu quero filmar. Não, feito cana, não, não, eu quero filmar essa água que tá aqui. Ah, que tá aí rodando, é. Que tá rodando, é. Aguinha.
Essa aguinha vai lá pro rio, Sapucaí. Essa aqui é a que o senhor desviou ou não? É, aqui, é. Aí, aqui tá correndo um pouquinho, ó. Uhum. É lá da roda de madeira. É da roda de madeira. É assim. Lá que a sobrinha lá da roda de madeira. Tá certo. Aqui então não corria água antes? Não, toda a vida corria. Ah, o corre é aqui. Ah, o senhor desviou dessa. E toda a vida é aqui. Uhum. Só que tem que dar em cima, deu Arthur, eu tirei. Você por lá tirou... e sorteio aqui. Tá certo, entendi. Essa banana o que que é? Prata? É prata. Nossa, que gostosinho. Então o que eu quero fazer agora? Que eu quero fazer uma limpeza, deixar tudo bonitinho. O senhor sabe que se tiver muita banana, não dá banana, tem que deixar ralo. Ela... Eu quero diminuir ela, deixar mais rala. Ela dá pequenininha a banana. Diz que a banana tem que ser assim, ó. A mãe, a filha e a neta. É isso mesmo, três. É três. Eles vão falar pra mim que a mãe, a filha e a neta. Aqui tá demais, então eu vou arrumar tudo bem arrumadinho. Uhum. E lá em cima tem moinho? Lá em cima que tem umas coiseiras lá. Vou mostrar lá em cima? Lá tem 10 polias, cada polia toca uma coisa. Toca uma coisa. E as coisas estão funcionando, não? Tudo. Ontem eu fiz farinha. Ah, você fez farinha ontem? Eu fiz dois sacos de farinha ontem. Até o Krebs queria que eu fizesse, o dia que você viesse. Uhum. Eu falei, Krebs, mas eu acho que não vai dar. Porque o milho tem que pôr de molho, o milho tem que pôr não sei o quê. Só que o senhor tratou naquela outra quinta, né? É. Eu falei, Krebs, hoje é, falta 3 dias, o milho tem que ficar uns 4 ou 5 dias. Tem que ficar de pra molho. Pra curtir. Eu azedar, como diz o povo, e não dá tempo, assim, mas... E daí? Eu falei, daí eu não sei. Ele falou assim, daí nós vamos marcar outro dia. Quando foi, ontem ligou, falou, Krebs, fiz farinha hoje. Ele ligou de noite, não brinquei. Krebs, eu fiz farinha hoje. O homem vai vir amanhã. A gente pode até marcar outro dia pra fazer farinha. Quem que ajuda o senhor a fazer farinha? A farinha, aqui eu faço sozinho. O senhor faz sozinho? O meu neto onde deu uma mão, uma luta danada. É. O meu neto onde deu uma mão, falei pro Luciano, a ajuda que você deu pra mim hoje, valeu 70%, filho. Porque ali pra mim fazer tudo uma hora tem que ser corrido. É moer, é pôr o milho na moega, é moer o milho molhado na pedra. A sua moe na pedra? Moe na pedra. Não é no monjolo? É, o monjolo ainda não tá funcionando pra mim poder fazer farinha. Ah. Eu moe na pedra e depois vou torrando, vou... Olha, um suzinho tem que... Eu não entendi, moer na pedra não fica meio engastalhado não, ali? Não, porque uma pedra do moinho, uma sacho, ah, uma trabalha mais. Aqui. É. Essa de meio molhado trabalha aqui. Ah, de lado. De lado, então vai caindo. Tem uma rua sem. Eu vou mostrar tudo pro senhor lá. Tem uma rua sem fim. Sei. Que leva lá no vão da pedra e tem o controle pra moer bem fininho. Moe igual uma farinha de trigo. Tá, entendi. E tem quem acerta a pedra aqui? Porque ela vai gastando, ficando reta, né? É feio a gente falar, eu, né? Eu não gosto das coisas, mas tudo eu mesmo faço. O senhor que acerta? Eu apico a pedra. Esse dia eu piquei a pedra pra um cara na cachoeira lá. Ah, é? Eu pitei tanta gente aí, falou, não, tirou o ser. E dá pra falar assim, o nosso Aiste é brasileiro, ou da roça, é o Aiste mesmo. Falei, não fala esse nome, pelo amor de Deus. Brinquei com ele, não fala esse nome, esquece. Então na cachoeira lá, eu chego lá, ele fala, é o nosso Aiste, é o nosso. Eu viro a cara lá, falo, eu não ligo. Que eu sou assim. Pode chegar o Silvio Santo, o presidente da República aqui, do jeitinho que eu mostro o senhor, eu mostro pro miserável. Para um andante fazer uma comparação assim, que hoje não tem mais andante, graças a Deus, aqui para nós não tem mais não. Pode chegar um pobrezinho que eu mostro, não mostro para metade não. Eu mostro a mesma coisa, que eu acho que nós nesse mundo, ninguém é mais que o outro. Pode ser no dinheiro aqui. Mas a hora que ele fizer isso aqui, fala a verdade, tudo não igual. Acabou tudo? É. Igualou, não igualou? É. Pode ser, não sou quanto rico não. Precisa ter o rico e ter o pobre. Nesse mundo você tem de tudo um pouco. E aquela depois de fazer isso aqui? É tudo igual. Põe lá na terra? É diante de Deus, né? É ele lá que é o dono. É. Fala assim que tudo é meu. Não, não é meu não. Eu tô tomando conta. E aquela eu tô música, tomando conta. Aquela música, a enxada é a caneta. A enxada é a caneta? Aquilo lá é a coisa mais, a pessoa presta atenção. Não existe coisa mais certa que lá. A caneta é bem pobrezinha. Não, a caneta rica. A enxada bem pobrezinha, né? Mas quem dá comida? A caneta dá comida? Sem a poeira levantar não tem comida, não. É. A poeira tem que levantar para dar comida. É isso aí. Senão não dá a comida para nós, não. Ô, seu Gerzoni, o senhor é uma pessoa religiosa? Hoje o senhor vai à missa? Boa, boa. Até de primeiro eu ia muito na missa, agora eu parei um pouco, sabe? Por quê? Quando eu casei mesmo, eu ia muito na missa. Montar um cavalo, quando não era mulher, o sítio, era difícil, tudo pequenininho, não tinha charré, não tinha nada. Eu vou na missa assim, mas é de vez em quando. Mas só que tem que eu tenho minha fé, eu ainda falo. Eu não sei se o senhor é católico ou não é. Uhum, eu sou católico, eu nasci e vou morrer católico. Porque
Esse negócio pra mim, trocar religião, cada um é um. Eu acho que cada um faz, Deus deixou vontade livre, não deixou? Cada um faz o que quer. Pra mim, falou em Deus, tá ótimo. Falou em Jesus Cristo, tá tudo bom. Falou em Jesus Cristo, em Deus, pra mim, tá ótimo. Tá ótimo? O que foi meu aqui? Ele é o dono? Mas por que, que o senhor não vai mais na missa? O que aconteceu? Eu parei de ir. Eu vou sim, mas de vez em quando. De vez em quando? De vez em quando vou sim. E o senhor confessa com o padre também, não? Faz tempo que eu não confesso. Faz tempo. Faz tempo. Olha, eu falava pro senhor, de primeiro tempo de eu confessar, que a minha mãe ensinou eu, é o tempo de eu confessar. Era Semana Santa e passagem do ano. Só é o tempo de eu confessar. Isso que a mãe... Minha mãe falava assim, olha filho, confessar é bom, mas você confessando, Semana Santa e no Natal, suficiente. Tá ótimo. Então eu aprendi. Só que tem de agora, faz bom tempo que eu não confesso mais não. Uhum. Faz bom tempo que eu não confesso mais não. Porque eu sou assim, eu não gosto de mentira. Mentira comigo não funciona. Às vezes tem gente, uma coisa que eu posso mentir, que eu vou ganhar, eu não minto, eu falo a verdade. Olha, mente isso aí que você ganha. Eu falei, não vou mentir, vou falar o que eu tenho de falar. Já que o senhor está falando isso, o que, que o senhor hoje guarda do seu pai e da sua mãe? Ah, saudade. Porque pai, eu ainda falo. Para falar a verdade, senhor, lá o que sobrou para dar com meu pai, estou falando, é a prova, a cachoeira inteirinha sabe, isso aí, cidade pequena só sabe, tudo que corre. A pessoa fica sabendo, né? O que sobrou para lidar com meu pai, lá seis filhos. O que sobrou para lidar com meu pai, é a nove. Foi, como tá? Vai morrendo, só vocês. O que sobrou para lidar com meu pai lá foi apenas eu. E se eu for preciso arrumar sem testemunho na cachoeira, eu chego na rua, logo chamo e já ferro em roda de mim. Foi ele mesmo. Foi ele mesmo, porque tá falando em verdade que eu não reconheço. Sobrou só eu. Mas não de, sobrou assim, outro. De atitude, de valores. Para mim não tem coisa melhor. Então, que o senhor aprendeu e ficou... Aprendi tudo com meu pai e minha mãe. Só ensinou as coisas boas. Nunca ensinou as coisas ruins. Conforme eu ensino pro meu netinho hoje, pro meu neto, minha neta, meu filho, é o que a gente aprendeu, a gente ensina. Que é possível o pai e a mãe ensinar uma coisa ruim pro filho e mandar o filho num lugar ruim. O pai, às vezes, pode ir. Mas ele não quer que o filho dele vá. A mãe pode ter sido uma mãe ruim, mas ela não quer que a filha seja ruim. E eu penso assim, às vezes eu vou na cachoeira lá, eu estou lá, então, lá com os amigos conversando, tá aqui, dali, bom senhor está com essa bola de borracha. Eu sou assim, eu falo eu, a minha mãe fala, às vezes você ataca os outros, fala, Maria, eu não ataco os outros, porque primeiro eu falo, bato no peito e falo eu. Eu não gosto de andar com essa de bota, eu estou falando eu. Eu não estou falando do senhor, estou falando eu. O senhor falar para mim assim, eu não gosto. Eu, o senhor falar, eu não gosto de calçado de sandália. E eu não prejudico, eu, o senhor está falando do senhor. Agora o senhor falar eu. Eu nunca calcei um tênis na minha vida. Eu ganhei um par de tênis novinho aí. Eu dei para o meu neto. Quem deu para mim, falou, você não gosta, você pode fazer o que quiser. Eu tudo isso de presente. Eu sei que você não gosta, você vai desculpar. Eu cimentei. Achei bonito, mas não, eu vou dar pra ele, nunca achei um tênis. Agora eu chego num rapazinho calçado de tênis, eu pego e falo assim pra ele, eu não gosto disso aí, daí eu tô atacando a pessoa, eu tô falando eu não gosto. Se o senhor, a senhora gosta, é problema seu, eu não gosto. Legal. E o senhor gosta de andar assim? Sandália? A sandália pra mim mais é dentro de casa. Hoje eu tô porque eu levantei, já era, eu levantei umas 6 horas, acendeu um foguinho, um fogão de lenha lá, depois deitei mão um pouquinho, depois levantei, fui tratado um cabritinho ali, carcei a sandália, mas sempre é sapatão. Sapatão. Meu pai ainda falava assim, na esquerda a conversa dele, meu pai falava assim, duas coisas que eu não tenho fé com o homem, isso eu não esqueço, ele morreu com 75 anos, é que ele conheceu muita coisa na vida, né? Ele falava assim, duas coisas que eu não tenho fé com o homem. A mulher que não sabe fazer uma chaleira de café, não pode casar. Ele era bravo, bom é bravo. O zóio azul com a conta. A mulher que não sabe fazer uma chaleira de café, não pode casar. O homem que não sabe cavar uma enxada, não sabe casar. Porque quando eu vim lá da serra, morava em casa de chão, casa de sapé.
que entrei aqui com meu sogro, eu nunca pedi pro meu sogro cavar enxada pra mim. O homem que não sabe, a mulher que não sabe fazer uma xadrez de café, o homem que não sabe cavar enxada, não sabe cavar enxada, não pode casar, não é homem. Então eu acho que eu puxei de meu pai. Tudo eu faço. Vem gente aqui, tem esmirinho lá, traz pra mim, eu moro lá, deixa eu ver lá dentro, lá, traz uma foice, uma faca pra mim molar. Que ele vai molar, como diz ele, entra pra dentro, entra pra fora, eu molo uma coisa arriscada com a caneta. E o quando não sabe molar, pra mim eu faço de tudo. E quando o senhor não estiver aqui, mãe, como que vai ser? É daí que eu quero ver, eu e onde? Eu tinha comentado um negócio com a Rafarinha ali. Eu falei, o que vai acontecer? Argum vai lembrar como faz, não vai tentar fazer? Ué, então, é possível não puxar algum, eu tenho os 9 netos aí. Algum vai puxar, né? O meu neto mais velho foi pelo Luciano, eu vou morrer, filho, morrer nem vou morrer, eu tô uma farinha ali, meu mestre, já vem com conversa fiada, falei, não é fiada não, é a coisa mais séria do mundo, não é a morte? Sim. Esse, né, não tem outra coisa pra escapar. Então uma hora não vai estar aqui uma mais. Uma hora, né? Se eu tirar 100 anos, uma hora não aguenta mais, morre. É. Morre novinho, né? É. Não tem hora pra morrer. Eu digo, eu vou morrer, isso aqui vai acabar, que eu vou reformar tudo, porque a madeira tá cortada. É pra puxar semana que vem, não deu, que eu só puxar essa semana. Muita madeira, vai dar um caminhão de madeira. Tudo madeira roliça. O senhor tem eucalipto aqui? Eu comprei eucalipto. Ah, o senhor comprou? Comprei aqui as varas, tem vara de 30 metros. Ali as varas menor, minha, ele tem 12 metros de comprimento para pôr um rancho. É 12 metros e 10 metros e meio, o rancho é grande. O senhor comprou tratado? Não. Não, comprei tratado não. Eu vou fazer um tratamento para ela aqui. O que, que o senhor vai fazer? Eu vou pegar um óleo diesel. Uh-huh. E vou pegar sar. Vou fazer um do meu trambique. Vou gastar um saquinho de sar, não me importa, que é sar fininho. Vou deixar aquele coisa meio grosso. E vou pegar um pouquinho daquela graxa que engraxa o rolamento, você conhece? Sim. Vou fazer assim, um mingauzão molinho. A hora que o sol estiver bem quente, passa, tiver aí encaibado, eu vou pegar um pincelzão e vou passar. Vou falar pro senhor, uai, como diz, o senhor tá querendo fazer as coisas que nem seu pai, que é o meu pai? O meu neto falava, o meu filho falava. Uhum. Por quê? O Zé Bastião, meu pai lá, o Zé Bastião lá, tinha lá 90 anos. Tava querendo fazer jogo de porte para não acabar mais. Eu falei, então, eu puxei para ele, que eu tô com 71 anos, também tô querendo fazer igual a ele. O homem já com 90 anos queria fazer as coisas para não acabar mais. Jogo de porte, aquele antigo de Perova, e queria pôr outra madeira menor para não acabar. Ah. Como diz, tá na cabeça dele, ele achava que certo. Eu penso, a gente não sabe da cabeça dos outros. Penso que até acho que não ia morrer, não, né? Ia morrer, ele, né? Queria fazer com 90 anos. A gente com 90 anos, praticamente, a esperança é bem pouca, né? Mas pode, ele não regula, não. Não regula. Não regula. Não, a pessoa morre, quer que é um de uma hora para outro. Quantos aqui no Caxias saiu de casa, acabou de chegar, morreu? É. Outro achou morto no banheiro? Então, eu acho que a pessoa de mais idade, quando ela tem projeto, quando ela está realizando, ela vai viver muito, porque ela tá gostando do que faz, né? Tem projeto ainda, tem sonho. Eu tenho sonho. É. Até eu puxei, ontem mesmo eu quebrei o golpe, eu brinquei com ele ainda. Ô Kleber, eu sou o quê, cheguei, o que tá fazendo aí? Sabe o que eu falei pra ele? É. Eu falei, a minha mulher falou assim, as aí mulher dele tá junto. Eu falei, não tem problema, é conhecido. Ô Kleber, o que você tá fazendo agora aí? Eu tava na boca do fogão, mas vou passar pra ele. Maria, você mesmo fala, não, você vai falar com ele. Eu fiquei meio quieto, eu falei assim, ele falou, o que você tá fazendo aí agora? Ô Kleber, falei pra ele, a Maria, mas onde se conta? Eu falei pra ele, tô no banheiro cagando. Ele falou, aí, ô cara, sem vergonha. Daí a minha mãe falou assim, se a mulher dele estiver lá, eu falei, não tem problema, né? Tem costume com o outro. Mas todo mundo faz isso, né? Ah, foi Pedro, o que você tá fazendo agora nessa hora? Eu falei, eu tô no banheiro cagando. E daí parou a conversa, daí comentei, tratemos com o senhor lá, e daí a conversa acabou, e falou assim, então amanhã eu vou mais. Mas eu perguntei pra ele se vinha, eu não lembro se eu vou que vinha ou não. Ele falou que, não, o dia que vinha, ele falou, eu vou com ele lá. Ele não veio. É. Ele falou, mas vou cobrar vocês que ia, Kleber, não foi nada. Ele tinha que estar aqui também, né? Você sabe que eu não conheço ele? Não? Não, eu conheço da internet só. Só de conversar, assim. Eu não conheço pessoalmente. E eu ainda apontei pra ele assim ainda. Você conhecia o senhor? Não, ele falou assim, conheço. Você sabe por que ele me conhece? Porque ele vê meus vídeos. E a pessoa que vê meu vídeo parece que conhece eu, porque eu já tenho mais de 2 mil vídeos. Então a pessoa parece que conhece, né? Porque eu não sei ligar um celular, o senhor acredita? Isso que eu ia perguntar pro senhor. Eu não, a minha mulher dá lá, fala pra aqui, paga aí. Ela vai lá e paga. O senhor não gosta? Paga o celular, eu não sei onde é que paga o celular. Ah. O celular dela aí é só que negócio de
Pra falar. Não tem negócio de... Até tem aquele negócio de internet, mas ela não sabia que o celular dela tinha internet. O celular dela era aquele bem pequenininho, ruimzinho. Sei. Foi ficando ruim. Meu filho, oh, mãe, eu vou ajudar a senhora, vou comprar um miozinho. Comprou um miozinho pra ela. Daqui um pouco, meu neto chegou, vó, deixa eu olhar o celular da senhora, olhou. Ô, vó, tem tu que tinha aqui a internet, tem tu que negócio. Eu falei assim, não quero. Eu quero só... falar, escutar e acabou. Mas eu não sei mexer, manda eu olhar agora. É capaz de bater o número, eu sei, dá o número. 999-68. Eu não sei nem o número do telefone dela, eu não sei. Sabe? Não sei. Quando a pessoa pergunta que eu tô com a carteira, eu quero ir na sua casa, como vai? Ah, ir em casa fazer o quê? Eu não é que ir. Você não faz conta? Não. Eu tiro a carteira do bolso, aí o número da minha mulher, tá escrito é Maria. Aí, é. Ela copia, 99, sei quanto. É por aí que eu dou um. Se eu não tiver a carteira, o documento, o meu que tá o telefone desse, do meu filho, da minha filha, eu falo pra ela, você vai lá na Zema, que é a loja, você vai ali no Dito Teodorinho, que é a padaria, lá eles dão o número da minha mulher, vocês, que agora não tá aqui. Eles vão lá pra poder vir marcar o dia de vir aqui em casa. Ô, seu Garzoni, e na televisão, o senhor assiste televisão ou não? Assisto bem. O que, que o senhor gosta? Olha, para falar a verdade, senhor, agora eu tô ficando enjoado de ver as coisas ruins. Faz tempo, e agora tá piorando mais com essa doença, né? É. Com essa doença? Mas quando não tinha doença, o que, que o senhor assistia? Eu gostava de um jogo de bola. Que time, você daquele... é o Flamengo? Hã? Flamengo? Eu onde jogou o time meu. Até meu filho já falou assim, o senhor vai assistir, vô? Eu falei, eu vou estar muito cansado de tomar farinha, vai ficar para a final. Se o Vasco fazer um gol, vai para os pênaltis. Eu falei, então se eu dormir, eu sou ruim para dormir, se eu dormir na hora dos pênaltis, você chama eu para me ver. Daí, ele não chamou não, quando foi mais tarde, o que é que deu, Luciano? Ah, o Vasco vai ganhar, não sei, 4-0 ou 5-0. O Vasco ganhou, ficou campeão. Eu falei, então, quase você não chamou, eu chamou o senhor para quê? Pra ver se perder. O Vasco fizesse um gol... E ir pros pênaltis, daí eu gosto de ver. Porque daí é uma luta feia, né? É. Mas como o Vasco ganhou, eu não chamei o senhor, não. É bobagem, eu tinha ganho mesmo. Então o senhor torce para o time do Rio de Janeiro? É, com ditado, eu não sou aquele fanático, mas... Mas gosta. E se não fosse para mim torcer pro Vasco, eu era o Botafogo. Se for, ele não dava para mim ter batalha. Mas se não fosse torcer, ele já brinca. Aquela porcaria de Vasco, cada um brinca pro seu time, né? É. Eu falei, não, se fosse pra mim não torcer pro Vasco, eu ia torcer pro Botafogo. E outra coisa que o senhor vê na televisão? Noticiário? Muito noticiário. Moda sertaneja? Demais. Pra mim não tem a moda raiz. Moda raiz. Ontem, agora o senhor tá contando, eu vou falar pro senhor. Ontem, Antônio, eu tava conversando com ele lá dentro ainda. Tinha um Carreiro Pardinho, dupla velha. Zico e Zeca. Tunico, Tinoco, até arrepia. Coração do Brasil, Vieira e Verinha, Jacó e Jacozinho, é o que eu estou lembrando agora, tem mais. Tem mais. Qual é desses um que morreram com fazenda e rico? O Tião Carreiro morreu, passou 15 dias, eu fiquei sabendo que o Tião Carreiro morreu. É o maior violeiro do Brasil, né? Tião Carreiro. Tunico Tinoco é coração do Brasil, gente. Tunico Tinoco, nunca ouvi falar que tinha uma fazenda. Por quê? Eles perguntaram para mim, por quê? Por quê, meu filho? Vocês não sabem por quê. Eles cantavam pelo amor da música. Hoje estão cantando pelo amor do dinheiro. Será que é mentira minha? Eu falei, preso? Que eu já vi cantor vir na cachoeira, combinado um preço, não deu o dinheiro certo, eles pegaram só trocadinho e foram embora. Não exigiu. Agora um cantor vir na cachoeira, o que faz primeiro? Primeiro deposita o dinheiro no banco para eles encantarem, que o dinheiro já está guardado lá. É pelo amor à vida, é pelo amor à música ou pelo amor ao dinheiro? Pelo amor do dinheiro, não é pelo amor da música. Tunico Tinoco, que eu sei, não tem fazenda. Tião Carreiro não tem fazenda. Jacó Jacozinho, vim falar que é rico. Tião Carreiro, nunca vim falar que é rico. Agora tem dupla aí, milionário. Cantora milionária. Esse dia eu vi aí na Record. Ela chama o Chiná, chama o sobrenome, é o Lope. Ela tá cega. Ela está com 60 anos e pouco. E ainda falou, atriz. Ainda falou, no meu tempo de atriz, eu abri meu ouvido para me escutar. Estou tendo libretista, sou meio surdo, mas eu escutei bem. Ela falou, se eu estou com 60 e pouco anos, mas depois um repórter falou, mas o que acontece que um ditado não foi para frente? Ela falou assim, no meu tempo, não tinha o ganho que tem hoje, eu ganhava cachezinho para rua.
Eu vi a atriz falando. Sabe o nome dela certinho? O sobrenome dela é Lopes. Eu falei pra Maria, tá aí o amor na vida, tá aí o amor no dinheiro, tá aí pra provar. Ela tá quase cega e vai ficar cega. Ela não tem dinheiro pra operar. Ela contou o que ela come. Ontem eu comi um ovo com farinha. No almoço. Na janta ela comeu mais não sei o que, mais não sei o que. Aquela história. Pra mim tudo é comida de pobre. Só que tem que esse povo não come comida de pobre. Eles comem só comida boa, que eles podem. Mas essa uma contou a história dela. Eu fiquei pismado. Ela falou assim, mas por que você não ganhava? Não, eu ganhava cachezinho. No meu tempo não tinha esse ganho que a atriz tem hoje. Mesma coisa. Você imagina uma atriz quanto ganha hoje? É, jogador de futebol, mesma coisa. Conversei jogador de futebol, gente. Se o mundo, se enxergasse bem, pegar lá no chefão, ganhando mais pouco, vem até no vereador. Você vai ganhar 1.000, você vai ganhar 200 ou 500 só. Serve bem, não serve, não entra. Deixa eu ver se o mundo melhorava, mas não melhora. Um ganha o mundo e eu não ganho nada. Jogador de futebol, Neymar, tipo, todo, é todo, não é só um não. O tendo Pelé, quanto Pelé ganhava? É. Eu pergunto, senhor, era um ganhinho, uma Mané Garrincha. Agora hoje não. Hoje ganha, não tem nem comparação com antigo que ganha um jogador de futebol. O senhor estava falando da atriz que comia aquela... Isso eu vi, só pode ver com a sala que o senhor vai saber quem. É verdade, é. O senhor estava falando da atriz que comia ovo com farinha. Eu quero perguntar da sua saúde. Como que está a sua saúde hoje? O senhor toma algum remédio? Eu tomo um pouco de remédio, sim. Por quê? Tem dia me dá um nervoso. Tem dia eu trabalho com a beleza. Daqui a pouco eu sinto um mal-estar, só que tem que eu tenho a pressão baixa. Ah, você tem pressão baixa? Tenho pressão baixa. Ah. A minha pressão já veio a 8 e pouco. Nossa. A 9 é baixa, 10 é baixa. Então, quando eu tô assim, vendo a vista, embaralhando assim, eu já nem vou medir, eu sei que tá. Eu pego tem um saio grosso lá que veio um povo filmar e fizeram uma carne que eu nunca vi na minha vida, a primeira vez que eu vi. Sim. Eu fiquei encantado com a carne deles. Só bom um saio grosso dela, de enquanto eu vou lá, põe quatro grãozinhos na linha. Mas esse que é o remédio seu, então? É, de enquanto é, porque... O remédio seu é sal? É só um sarzinho na boca. Então falaram pra mim, mulher, ficava brava. Não põe muito, que faz mais pro rim. Eu falei, eu sei que faz. Ô, seu Gerzoni, a conversa tá boa. Vamos mostrar as máquinas lá em cima? Vamos. Vamos lá. Mas então, aí, história, professor, tem história que não acaba mais mesmo. Tô vendo. Não, e não é mentira. Pouco, né?